Ei, 7 minutos, Meliodas. Meu pecado é a ira por ver quem eu amo sofrer. Esse é o último aviso, não provoque, pois você não quer ver o que eu vou fazer com quem toca nos meus ouvidos. Antes de julgar o que eu fiz, antes de saberem quem eu sou, precisam entender quem eu fui. Meliodas. A minha história é sobre humanos e seres de outro mundo, e como eles lutaram pra poder controlar tudo. Acharam que foi Liones onde tudo começou. É só porque eles não sabem quem eu sou. Meu nome é Meliodas, sou filho do rei demônio, mais velho entre os três, então sou o herdeiro do trono. Pareço uma criança, não passa de um engano. Eu ando nessas terras fazem mais de 3.000 anos. Abandonei meu mundo escuro pra ir em busca do amor. Só soube o que é ser feliz, pois foi ela que ensinou. Ainda me lembro do sentimento que ela deixou e da expressão em seu rosto quando o fralda matou. Elizabeth, aguenta firme, eu tô aqui, meu amor. Não me abandona aqui sozinho, eu imploro por favor. Ela estava bem na minha frente quando a vida acabou. A escuridão vazou, destruída na flor. Luzes e escuridão me seguem em qualquer lugar que eu vou. Acho que isso que define quem eu sou. Não sabem minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Não sabem minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Já não podemos voltar atrás. Faremos de tudo pela paz. Os 7 pecados capitais. Nanança no Taizai. Eu vou refletir sua magia, reação total, capaz de deixar uma ferida num corpo imortal. Eu vou recuperar a força que perdi ao tempo, agora meu poder alcança 32.500. Não posso permitir que as sombras dominem por dentro. Eu sou capaz do impossível pra defender o reino. Poder que torna o céu azul num horizonte negro. E fique sabendo que ainda não é 100%. Não deixarei que ninguém faça mal a ti. Enquanto eles estiver de pé, já liderei os desmontamentos, então eu sei que unidos como nós, nenhum deles é. Luzes e escuridão me seguem em qualquer lugar que eu vou. Acho que isso que define quem eu sou. Pode crer, o primeiro canal de rap nerd do Brasil. Tamo de volta. 7 minutos. Não sabem minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Não sabem minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Meu pecado é a ira por ver quem eu amo sofrer. Esse é o último aviso.
não é suficiente. Me responde, isso é o melhor que cê pode fazer. Não importa o quanto tente, o sol sempre estará acima de você. À meia-noite na escuridão, se me encontrarem não temerão, pois minha força vem com a luz das manhãs. Ao meio-dia eu mudo tudo, um poder grande como o orgulho humano que ocupa o topo dos clãs. Nascido num berço de ouro, filho de rei, nobre desde a criação. Eu fui maltratado desde que era novo, e quem me chamava de fraco era meu próprio irmão. Eu não podia mais só sofrer calado, eu só tinha apanhado, nunca revidado. E sem controle da minha força eu quebrei seu braço. Fui condenado, julgado, amaldiçoado, jurado de morte, eu tive que fugir. O que seria de mim se não fosse a rosa? Eu fui para longe até descobrir que eu era dono de uma força monstruosa. Esse foi só o começo de uma trajetória, pra que não esquecessem meu nome jamais. Lembre-se do brilho no meu olhar, o mais forte dos pecados capitais. Ei, Galan, tire as mãos da Rita, você não tem força pra erguê-lo da terra. Esse machado foi feito para mãos divinas e não para insetos que vivem nas trevas. Somente com um simples movimento eu parto o mandamento pelo meio. Corre, vire pedra, pois sabe que não é forte. Até mesmo os antigos demônios temem a morte. À meia-noite na escuridão, se me encontrarem não temerão, pois minha força vem com a luz das manhãs. Ao meio-dia eu mudo tudo, um poder grande como o orgulho humano que ocupa o topo dos clãs. Brilhando forte como o sol, iluminando a cena daqueles mais fracos que eu não sinto ódio, eu só sinto pena. E mesmo que eles achem que não, eu sou mais forte do que o capitão. O pecado que nunca vencerão, Escanor, orgulhoso como um leão. Brilhando forte como o sol, iluminando a cena daqueles mais fracos que eu não sinto ódio, eu só sinto pena. E mesmo que eles achem que não, eu sou mais forte do que o capitão. O pecado que nunca vencerão, Escanor, orgulhoso como um leão. Porta o tesouro sagrado, machado divino, já conheci a morte, a rocha e o espinho. Eles dizem que não passa de arrogância, mas eu sei que não existe um poder como o meu. Meu ataque não ter feito, quem decidiu isso? Eu só fui engolido, quem decidiu isso? É melhor você não esquecer quem manda. O único que decide algo aqui sou eu. Estarossa, só eu tenho a força para me ferir, por isso mantenha calma. Vocês cairão e morrerão aqui, eu carrego o fogo dentro da minha alma, mais quente que um vulcão. Ouço o rugido de um leão, porque se ajoelhou na minha frente, deixou uma moeda cair no chão. Sou um humano feito de arrogância e orgulho, com você que se enganou de achar que era como eu, que mesmo insignificante você era como eu. Esse poder teria a chance de se comparar ao meu, mas quem me ocorreu, que ficou morreu e ninguém venceu. Que não fosse eu, você não entendeu. Durante a noite igual um sol intenso, pra varrer com seu brilho os 10 mandamentos. Meia-noite na escuridão, se me encontrarem não temerão, pois minha força vem com a luz das manhãs. Ao meio-dia eu mudo tudo, um poder grande como o orgulho humano que ocupa o topo dos clãs. Pode crer, 7 minutos. Escreve aí. Como aos 5 milhões. Brilhando forte como o sol, iluminando a cena daqueles mais fracos que eu não sinto ódio, eu só sinto pena. E mesmo que eles achem que não, eu sou mais forte do que o capitão. O pecado que nunca vencerão, Escanor, orgulhoso como um leão. E favoritar ele também. Vai curtir nossa fanpage no Facebook e se inscrever no canal do YouTube. Aqui embaixo vai deixar um comentário me elogiando, me mandando pro caralho. Agora o vídeo chegou ao final, nos vemos no próximo. Tchau. Eu cresci o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais
sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão, Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão, Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi. E hoje essa ferida aberta eu vou cicatrizar. Tanto tempo se foi, não me sinto mais obcecado por vingança. E hoje restou nós dois, uma nova família, uma nova esperança. Homens, a razão dos problemas e pecados. Qual exemplo é pra seguinte geração, hein? Sua confiança são suas pedras e aliados. Seus problemas se resolvem com mais sangue no chão, né? Eles que bebem e erram na criação, né? Eles torturam, fazem sua mente prisão, né? Eles te fazem nunca mais ver a luz do sol. É triste ver essa ganância jogada na escuridão. Sou pé na porta, me chamaram, eu tô de volta. Eu fui embora com a pergunta, volto com 1000 respostas. Acharam que eu morri, que eu não fui o máximo que pude. Alguns morrem pelo pecado, outros morrem pela virtude. Eu não, eu assumi uma missão, chegar no topo e acham que eu não consigo fação. Melhor que isso, eu sou humano. Não existe tentar amanhã, se eu quero eu consigo. Se é algo do meu clã, vem. Nunca foi gula e nem luxúria, e muito menos orgulho vai dar dentro. Na ganância tive esperança e um só gole, eternidade. Hoje o cavaleiro já não é mais derrotado. Eu sinto dor pra mostrar o quanto estou vivo na terra. Passou da era da raposa, querer 9 caudas. Hoje a raposa quer encontrar a fonte da vida.